tava? Rapaz, tava até agora, rapaz. Mineirão, hein? Vamos falar que eu tô lendo a plaquinha antes. Mas eu sabia, eu tive antes. 3-0 Galo, pô. 3-0 Galo. Tem que acreditar que vai dar, hein? Vai dar, pô. Eu acredito. Opa! Tchau! Pode entrar, não, então. Esqueci. Aí já se liga. Deixa eu botar, eu vou passar dentro do carro. Então você vai ter que passar por lá. Entrar? Deixa ele entrar, velho. Então vamos deixar ele, deixa ele entrar. Meu carro tá lá naquela última. Mas aí você vê que lá, velho. Aí não pode entrar de novo, mano. É que lá. Não, mas precisa descer ali, é até mais rápido. Até mais rápido. Não pode, amigão, não pode. Não pode voltar. Não é público.